Olá, Maternal 2! Animados para o nosso último dia de aula da semana? Muito bem! Hoje é sexta-feira, né? Dia de muita brincadeira e muita diversão! Vamos para o nosso calendário? Hoje é? Não! Professora, hoje é sexta-feira, ó! Então vamos trocar aqui, ó! Quinta, vai lá para trás. E agora sim, sexta-feira! Dia da semana, sexta-feira. Qual mês que nós estamos? No mês de abril. De qual ano? Ano de 2020. E qual é o dia do mês, Maternal 2? O dia do mês é, ó, dia 17. Olha o caracol 17. Ontem foi 16, hoje são 17. Vamos fazer a leitura? 17 de abril de 2020, sexta-feira. Muito bem. Agora vamos colorir nosso caracol? Prontinho, nosso dia do mês. Vamos novamente para a leiturinha? Dia do mês, dia 17. Qual mês nós estamos? Mês de abril. De qual ano? 2020. Qual é o dia da semana? Sexta-feira. Vamos novamente? 17 de abril de 2020, sexta-feira. Muito bem. Agora registre essa data aí na sua atividade, no seu livro, no seu caderno e vamos para a próxima atividade.